honra aos pastores, Beato Reti Santanar. Vos ofereço este burguinho deste meu gado mais neto. Aceitai, senhor, tudo o que tenho é vosso. Como sou pobre e reto, dou tudo o que posso. Irmã Caim. Estou cá a fazer de sargenteado, meu menino. Vim ofertar um burguinho a Deus Nosso Senhor. Ofertar um burguinho a Deus Nosso Senhor, hein? Não, não. Ofertar por todo o bem que Ele nos faz e nos tem feito. Olha o que você é, desmolário. Se calhar o melhor burrico que tivesse no rabanho viesse encaixar com ele nas unhas. Então você não sabe que Deus é muito rico? Deus é que nos dá tudo. Não se precisa das suas migalhices nem das migalhices de ninguém. Eu vim de virar rua, chapéu à esguelha, que dela a ganha. Relógio com 6 pesos fora, arcai ar lá. Melhor, eu sou homem que rompe a terra com esse olho. Para mim quero o que ela der. Em casa, 7 figas tem e bem malgadas estão. Se tiver porque elas mandar, mando que ainda tem com que elas traga. E comigo guardo fora. Senhore, perdoai minha irmã Caim, que é tão mau e tão turbulento. Perdoai-o, senhor. Olá, irmã Bela. Ora adeus, irmã Caim. Então você não sabe estar chegado ao último momento da sua vida. Então porquê, irmã Caim? Por causa de altravices e pantaminices que anda a dizer a Deus Nosso Senhor contra mim. Sobre o seu sacrifício ou fogo. O menino é foguete. Além disso, você sendo o real pastor, quanto menos semeia, mais colha. E é um grande lavrador, quanto menos semeia, mais colha. E quanto mais ovelhas tem, menos borregos crio. Tudo isso ladra bicho e pantaminices, que anda a dizer a Deus Nosso Senhor contra mim. Mas sobre a sua morte, alvitra muitos outros. Um que leva ao campinho de pau. O outro tem que matar. O outro que encolhe. Mas morto há de ser simpatífico. Com esta cajada que é debaixo da jaqueta trago. Alá será, meu menino, será um gangue ou papinha. Perdoai, irmã Caim, olhai que sou do vosso sangue. Você é o mesmo nascer a nós, ser patício. É de matar, fizesse atenção. Perdoai, irmã Caim, tudo isso são exunidos que o demónio tem metido no seu sentido. Você é que não sabe onde está metido, se caga larachas, mas você vai saber. Perdoai, irmã Caim, por si farei o sacrifício que seja mais louvável e aceito. O que importa é que faça sacrifícios ou não. Lá vai uma, lá vai duas, lá vai outra. Seja por amor de Deus. Seja por essa caldeirada de nabos. Ele aqui fica morto, estendido, sem mexer o pé ou a mão. E o rapazista não esteja olho caladinho, a sucede o mesmo. É que o velho já cheira mal na aldeia toda. Que ainda sei para onde é que eles irão. Ah, pá! Isto é coisas do diabo, pá! Até aqui uma teia que fica o morto estendido sem mexer pé à mão e o fatista já cá na está. Se eu me apanhasse, faria o mesmo, com certeza. Não sei.
cantaste o teu irmão Abel. Ai, filho, filho, abranda-me as minhas lágrimas. Quer que lhes abrande, mãe, se o meu coração é de ferro e as entranhas são de bronze. Ai, filho, filho, tu, xixi, xixi. Ah, fora daqui, vai fazer xixi para o outro lado. Oh, filho de uma puta, este diabo é a minha mãe. Tudo isto foi por ter morto minha irmã Abel, mas olhem, Matei, fizemos muito bem. O homem é fazendo o feito está feito, em dizendo um dito está dito, e o falando falou-se, e o cardíaco é moço. Se mandarem para o inferno, sou muito leve. Então vou para aqui, outro para ali, outro para ali. Ó, pernas fidalgas, porque é, ninguém me apanha. Se não mando-me aí no Henrique, ele é rapaz das vasacas e ferros atento, nem toco o pé no chão. Oh, Caim! Caiu o alfante. Onde está o teu irmão Abel? Bem cedo, minha irmã Abel. Não sou guarda dele, não traga as costas. Vem do teu irmão que uma vingança sobre ti. Querem-me matar? Se é que era bom. Vou pôr-te o meu sinal. É o mesmo, ainda não me arrependo. Ai, não. Ai, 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 ai. Vá. Ai, ai, ai. Me fiquei. Desmascarou-me. Pôs-me preto, pôs-me fora do natural. Vá lá, a gente mangar com as coisas desde e é verdade. Mas mesmo assim ainda não me arrependo. Há para aí algum diabo queira jogar comigo às cartas? Tu caiu! E é que esquece você? Sou Maria Rosalina! Oh, Maria Rosalina, pá! Há para aí mais alguém? Caiu! E é que esquece você? Sou o Henrique! Oh, Henrique, oh diabo! Há para aí mais alguém? Sou eu! E é que esquece você? Tenho assim! Oh, Maria Rosalina, oh diabo! Há para aí mais alguém? Tu caiu! E é que esquece você? Sou os meus cedo! Oh, Maria Rosalina, há para aí mais alguém? Caiu! E é que se quer você? Sou Tijuquina! Antes de Tijuquina, ó diabo! Ainda está para aí mais alguém? Caiu! E é que se quer você? Sou a Carla! Ó Carla, ó diabo! Está para aí mais alguém? Sou eu! E é que se quer você? Sou o José! Ó José, ó diabo! Ainda está para aí mais alguém? Sou caiu! E é que se quer você? Sou a Jalina! Ó Jalina, ó diabo! Já estamos sempre...